Então, meu nome é Leila, eu sou da direção do CEP-RJ, eu ocupo a Secretaria do Interior, também sou da direção do CEP Nova Iguaçu. Eu não tenho tantos anos assim como alguns companheiros do sindicato, eu estou no sindicato desde 2000, então tenho 11 anos, acompanhei algumas greves e essa em particular teve um sabor diferente, sobretudo por conta da conjuntura difícil que a gente, os servidores públicos estaduais, têm sofrido com o governo Sérgio Cabral. A greve ela começou meio que morna, nossas pretensões era para que ela acontecesse em agosto, por conta da categoria desde 2003 não está chegando junto, mas o movimento dos bombeiros acabou antecipando e ajudando a consolidar algo que para a gente já estava claro, né? Fazer a mobilização contra as políticas do Sérgio Cabral. A greve em si, ela, infelizmente, não foi uma greve com o grosso da categoria, mas acho que a gente conseguiu acertar alguns passos. Sobretudo, quando no momento que a gente já estava meio que sem saber o que fazer, a gente conseguiu efetivar algumas ações do tipo a ocupação do gabinete do secretário e o acampamento. O acampamento foi um capítulo ou um fato à parte da nossa greve. Quem teve a oportunidade de conviver aqui sabe o papel fundamental que essa parte da nossa greve cumpriu, seja no incômodo do governo, seja no incômodo para o secretário de Educação saber que tem uma parcela da categoria que como uma pedra no caminho. E por outro lado, foi daqui do acampamento que saiu alguma das políticas, alguma das ações concretas, como o ato lá na Praia do Leblon, como a visibilidade através do abaixo-assinado, a galera jovem conseguiu implementar um tipo de dinâmica bastante diferente. Assim, eu que gosto de acompanhar essas mudanças, até porque eu tenho filhos jovens, então, para mim foi bastante gratificante o convívio com essa galera aqui, mais jovem, irreverente, em alguns momentos tratavam a gente com uma certa tolerância, né? Tipo, não confie em ninguém com mais de 30, mas aos poucos a gente foi conseguindo se entender e fazer com que eles também aprendessem a conviver com a gente e entender que quem é mais velho, né? Nem todos estão contra eles ou contra as políticas que eles apresentam. Então, de modo geral, a gente está desmontando esse acampamento. Isso aí fica evidente na ação de cada um, na resistência que a gente está tendo de desmontar esse acampamento. Na verdade, a gente acabou encontrando aqui um pouco do que a gente gostaria de que fosse a nossa convivência lá fora, longe dos embates políticos. Aqui no acampamento, alguns momentos difíceis, mas a gente aprendeu a se ver, né? Cada um com a cara amarrada, ou acordando de manhã com a cara amarrotada, ou conhecendo o outro lado mesmo, fora aí das disputas, dos discursos inflamados. Então, assim, estou deixando o meu depoimento. Espero que a gente consiga reproduzir essa convivência respeitosa que foi esses 30 e pouquinhos dias no nosso cotidiano. É óbvio que nos municípios, os embates aí mais frequentes.
questões que enfrentaremos, né, na luta do sindicato, que isso fique mais leve, que a gente consiga tentar fazer uma militância diferente a partir dessa greve. Um beijão para todos. Diego, valeu esse suporte, né, que vocês conseguiram dar para o movimento, coisa que a gente nunca conseguiu fazer. É importante que, acho que várias pessoas da direção já tenham falado isso, mas nunca é demais falar. Vocês conseguiram dar uma dinâmica para o movimento muito diferente, que eu não tinha visto ainda. Vocês conseguiram, de forma muito mais competente, e eu quero registrar isso daqui, botar o movimento na mídia, nas redes sociais, coisa que o nosso sindicato não conseguiu. E é importante que a direção chame para si essa responsabilidade, que não dá mais para a gente fazer o movimento da forma como a gente tem feito. Né? Eu já andei conversando com vários companheiros aqui, novos companheiros, que apontaram a necessidade da gente estar contratando pessoas com capacidade, com tempo de estar colocando as informações de interesse da categoria em tempo real. Né? Então isso daí foi uma lição, né, para a gente. Um beijão para todos.